estamos de volta, continuando a resolver questões de Fuzileiros Navais, turma 1 e 2, 2016 para o ano de 2018. Questões de matemática, é claro, né? 2016 para 2017. Diz assim, a 16ª questão. Uma sala, de forma quadrangular, é formada por 225 quadradinhos de 20 centímetros por 20 centímetros. Quanto mede o lado dessa sala? Bom, questão interessante, né? Gente, olha só. Se essa sala é quadrada, né, a gente vai ter tantos quadradinhos no comprimento quanto teremos também na altura ou na largura, né? Então, olha aqui, ó, são tantos quadradinhos no comprimento quanto na largura. Perfeito? Ou seja, o que eu percebo é o seguinte, ó, a quantidade de quadradinhos que tem no comprimento vezes a quantidade de quadradinhos que eu tenho na largura me dá o total de quadradinhos que eu terei nessa sala. Perfeito? Olha lá. Então, Q ao quadrado é igual à quantidade de quadradinhos, 225. E esse Q, gente, vai ser raiz quadrada de 225 e, para nossa sorte, 225 é um quadrado perfeito, né? Q é igual a 15 quadradinhos. O que, que eu estou percebendo aqui? Eu tenho 15 quadradinhos no comprimento, 15 quadradinhos na largura. Tanto é que 15 vezes 15 dará 225. Bom, e aí cada lado mede quanto? Veja bem, gente, cada lado não tem 15 quadradinhos? Então, eu tenho 15 quadradinhos. Quanto mede o lado, hein? 20 centímetros por 20 centímetros, né? Então, eu posso usar uma das duas, tanto faz, né? Então, 15 quadradinhos vezes a sua medida. São 20 centímetros, perfeito? Ou então, fazer, em vez de fazer no comprimento, como eu estou fazendo aqui, fazer na largura, é a mesma coisa, perfeito? 15 vezes 20, isso vai dar 300 centímetros, que é o mesmo que 3 metros. Tem alguma coisa aí relativa a 3 metros? Opa, olha só, letra D. Perfeito? 300 centímetros já era uma resposta correta. Procurei, não encontrei. O que, que eu fiz? Passei o centímetro para metro. 3 metros é a nossa resposta correta, está na letra D. Mais uma questão resolvida que eles falou, professor Luiz Fernando Reis, do site matematicamuitofácil.com. Um site 100% gratuito. Perfeito? Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula. Olá! Essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então, você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal Professor Luiz Fernando, dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, Professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.